Então é você. Você invadiu a minha casa naquela noite. Você matou a minha mãe. Por quê? Se quer respostas, você vai ter que me alcançar. Você sabe quem eu sou, Barry. Eu não sei quem é você. Claro que sabe, Barry. Estamos nisso há muito tempo, você e eu. Mas eu estou sempre um passo à frente. É seu destino ser derrotado por mim, Flash. Assim como era o destino da sua mãe, morrer naquela noite.